O mês de outubro chegou e, como todos sabem, ao redor do mundo se intensificam ações e campanhas para o combate ao câncer de mama, também conhecido como Outubro Rosa. Anualmente, 1,7 milhões de mulheres são diagnosticadas com câncer de mama. Segundo a Fundação Mundial de Pesquisa de Estudo do Câncer, mais de 6 milhões de mulheres venceram essa luta nos últimos 5 anos. Nos sábados do mês de outubro, mulheres da nossa comunidade vão estar falando sobre os cuidados que devemos ter. Vamos falar sobre a importância de observar as anomalias da tireoide, fazendo ultrassom e exames hormonais. O ultrassom é importante porque você consegue detectar possíveis tumores. Os exames hormonais, você detecta hipotireoidismo e hipertireoidismo. Os sintomas do hipotireoidismo são fraqueza, desânimo e cansaço fácil, intolerância ao frio, diminuição do suor, perda de cabelo, ganho leve de peso, pele seca, unhas fracas, dor nas articulações e redução do paladar. Os sintomas do hipotireoidismo são excesso de suor, mesmo em locais não tão quentes, fraqueza das unhas, cabelos mais finos e fracos, alteração da menstruação, amnésia, dificuldade de concentração. E por hoje é só. Para eventuais dúvidas, entre em contato através dos nossos canais de comunicação ou procure a equipe do Ministério de Saúde de nossa comunidade. Até a próxima semana!